Quando retornarmos às aulas de forma segura, esses 168 ônibus estarão nas 79 cidades do Mato Grosso do Sul. Isso é fruto de uma grande parceria. Recursos da bancada federal, recursos do Ministério da Educação, que vão transformar a qualidade do transporte rural em dias melhores. Com o retorno de forma segura, com as escolas em tempo integral, com a melhoria da qualidade das nossas escolas, principalmente com as reformas estruturantes que estamos fazendo nos 79 municípios, educação de qualidade, educação com aprendizado e melhoria de toda a educação no Mato Grosso do Sul. Grande abraço a vocês.